Fala galera, beleza? Então, apesar do título aí, a denominação mais correta seria adaptando o motor diferente no aspirador de pó. Então vamos lá, qual é a situação? Então, mencionando a princípio, esse aspirador junto com mais outros aspiradores, até o motor que eu adquiri assim, simplesmente o motor, eu comprei uma sucata, um ferro velho. Eu conheço mais por ferro velho, em alguns lugares por sucata. E essas coisas, aonde eu comprei, é comprado por quilo. Então você acha muita coisa interessante. Para quem gosta de fazer ali a sua gambiarra, fazer as ferramentas caseiras, por assim dizer, é um lugar excelente para você procurar ali. Você acha muita coisa útil por um valor bem baixo. Como eu disse, lá eu pago em torno de R$ 2 a R$ 3 o quilo. O quilo. Então eles simplesmente separam essas coisas. A pessoa vai lá ver o que tem. Se quiser comprar, vai pagar esse valor por peso. Beleza? Uma sucata ou outra, eles acabam testando. Se vê que está funcionando, eles acabam querendo vender por um determinado valor cada peça. Beleza. Tá? Então, na época, adquiri aqueles lá, esse daqui. Esse daqui eu não consegui testar, porque como ele era fechadinho aqui, estava sem o cabo, esse eu não consegui testar. Só que o motor, já que esse daqui é o que foi adaptado, esse motor eu consegui testar, os outros aspiradores que tinham um pedacinho do cabo eu consegui testar, e na hora eu até já pensei, ó, se não estiver funcionando, eu tento adaptar um motor aqui de um outro aspirador, já que o recipiente dele aqui está perfeito, perfeito mesmo. A vedação aqui está perfeita. E já pensei nessa possibilidade. Daí quando foi ontem eu comecei a mexer com isso daqui, já que faz um tempinho que eu adquiri, mas vamos colocar ele para funcionar. Aqui eu vou mencionar basicamente o que eu fiz. Se você não estiver vendo no canal Feito de Madeira, lá vai ter todo o processo, fazendo, recortando algumas pecinhas de madeira na CNC Router para possibilitar a adaptação aqui da maneira que eu fiz. E da maneira que eu fiz aqui essa adaptação, eu conseguiria adaptar qualquer outros motores. Porque eu aproveitei partes das, digamos assim, peças originais do motor aqui e facilitei, ou digamos assim, possibilitei a adaptação do motor da melhor maneira possível aqui. Então vou mostrar aqui o que eu fiz. Essa parte de baixo aqui, ó, é do motor original aqui, ó. Vamos tirar ela aqui. Essa vedação aqui é original desse motor aqui. Essa vedaçãozinha é daqui, ó. Então nessa peça original, que já me resolve uma questão de um problema, que é a vedação entre a base do aspirador e a base aqui do recipiente, já está resolvida, já que eu vou utilizar a peça original. Agora é facilitar a adaptação deste motor nessa peça. Então eu recortei aqui uma pecinha de madeira, de maneira que ela encaixasse aqui dentro, e aqui tem a exata circunferência da vedação desse motor, ou do encaixe desse motor aqui, ó. Então, para fazer também a fixação aqui dessa pecinha de madeira, eu utilizei cola quente aqui. Esse EVA que eu coloquei é mais por uma questão de suporte, mas não era nem necessário, já que quando o motor está apoiadinho certinho aqui, ele fica bem, digamos assim, bem apoiado mesmo. Só que eu coloquei isso daqui, que seria EVA. Então, dessa maneira, aí já está, digamos, adaptado e vedado. Beleza? Borracha aqui. O que proporciona a vedação aqui desse motor nessa peça é a própria borracha original desse motor aqui. Então, com isso, é só colocar o motor aqui e fazer o fechamento. Outra coisa que eu tive que fazer, já que esse motor aqui em relação a esse, ele tinha uma diferença de altura aqui. Já que nesse tinha essa peça aqui, que eu até tentei ver se eu conseguia adaptar ela para aproveitar aqui, mas não deu muito certo. Já que eles têm, digamos assim,
o diâmetro dele aqui, a largura, por assim dizer, é diferente. Então não deu muito certo, eu precisei fazer essa pecinha aqui, que foi recortada na CNC Router. Ela vai aqui em cima, e aqui em cima vai esse anel aqui, esse anel de espuma. E quando coloca a tampa aqui, ela mantém prensado o motor aqui. E ela acaba funcionando, digamos, como um motor para um sistema para diminuir a vibração do motor. Apesar que, enfim, na hora que ele entra em funcionamento, ele meio que se trava, já que a gente está falando de um aspirador que vai gerar vácuo, ele se trava aqui no local, mas a fixação ficou perfeita. Então coloca agora aqui a tampa certinho aqui, e seria aqui a posição dele. Pode ver que ele tem uma diferencinha aqui, que é daquele anel de espuma. Na hora que colocar os parafusos, ele chega no local. E dessa maneira o motor está perfeitamente travado no local. Então o que eu vou fazer agora aqui é o fechamento, só para concluir. Então, essa questão da adaptação está feita. Com suportezinho bacana, com adaptação, com questão de vedação também perfeita. É só fazer o fechamento, depois eu faço um teste. Estou mostrando agora porque seria difícil depois dar uma referência com ele fechadinho. Mas está aí, ó. E dessa maneira que eu fiz essa adaptação, utilizando a base do outro e tal, seria fácil adaptar qualquer outro motor aqui. Até o motorzinho menor, tudo mais. Era só a questão, o problema de ter uma boa vedação e ter um bom suporte aqui, tá? Em questão de diferença de altura e tal, porque não costuma variar muito, independente de ser uma potência um pouquinho maior, um pouquinho menor, eles têm formato aproximado. Então, às vezes você precisa compensar. Às vezes, se fosse um motorzinho menor ainda, já que eu tenho um outro menorzinho ali, eu precisaria fazer uma compensação maior aqui na questão da fixação dele aqui. Beleza? E cada caso é um caso. Mas ficou muito bom. Eu já fiz um pré-teste aqui. Depois eu vou fechar e realizo um teste final para que vocês vejam como ele ficou muito forte mesmo. Beleza? Então agora aqui para concluir esse processo, o que eu fiz desde a última parte foi simplesmente fazer a montagem aqui, fazer a ligação elétrica, que é bem simples, dos dois fios que saiu do motor. Um vai aqui para o interruptor de liga e desliga, e o outro é direto na, digamos, a outra fase da energia elétrica. Outra coisa que eu fiz também, eu não percebi que, para mim, é que era 4 rodinhas mesmo que tinha um aspirador, mas na verdade estava faltando uma. Pode ver que essa rodinha aqui, ó, ela é bem maior. É uma rodinha de cadeira. Deu certinho para adaptar aqui. Eu só precisei cortar um pouquinho o pino dela para dar altura de acordo com as outras rodinhas. E como ela é maior, eu tive que tirar essa proteçãozinha aqui dela, porque senão ela pegava aqui nesse rebaixo que tem, já que as pequenininhas elas não pegam. Mas fora isso, tudo perfeito. Aqui é uma mangueira que eu estou utilizando. Por enquanto vai quebrar um galho, mas eu acho que isso daqui era mangueira de piscina. Aquela de piscina, ela é muito rígida. Para aspirador é bom uma mangueira bem flexível. E para adaptar no bocal aqui, ó, câmerazinha de ar, o suficiente para que ele encaixe aqui, ó. Agora olhe para vocês terem uma ideia da potência que ele está agora. Eu não sei eu dizer com precisão se antes ele era mais forte do que isso ou não. Tá aqui o motor original dele. Mencionei que eu pesquisei e pelo que, por exemplo, no Mercado Livre, as referências que tem lá tá dizendo que é 1000 watts, mas eu acho que é um pouco mais forte pelo tamanho. Esse que eu coloquei, eu acredito que seja pelo menos uns 1600 watts. Ó, para vocês terem uma ideia, ó. Vou acionar aqui, ó.
forte mesmo ficou agora. Outra coisa também é que o isolamento acústico desse aspirador é bem eficiente mesmo. Em comparação com o outro pequeno que eu tenho, esses doméstico normal aí, ele é muito mais barulhento que esse. Para quem viu ele desmontar, tem um monte de espuma, umas coisas assim. Por exemplo, aqui saída de ar não é totalmente aberta. Tem espuma aqui, tem espuma em todas as saídas de ar, por assim dizer. Então ele tem um isolamento acústico bem eficiente. O ruído dele é bem abaixo daqueles pequenininhos que a gente costuma ter na residência. Agora vamos fazer um testezinho prático aqui de aspiração. Tá aqui a mangueirinha que também foi adaptada. E aqui está adaptado o tubo que é acessório do aspirador que eu tenho. Um aspirador desses domésticos mesmo. Daí tem esses tubos aqui que por enquanto vai ser utilizado aqui. Fazer primeiro um teste aqui. Tem pó de serra que eu peguei ali na serra. E vamos ver aqui como ele se sai. Beleza. Agora um testezinho um pouco mais... se tem uma noção melhor. Então aqui são bolinhas de gude. Vamos ver se ele dá conta de puxar elas também. Então ficou muito forte mesmo. Beleza? Então tá aí, galera. Gostou do vídeo? Dá um joinha, inscreve no canal. Se você não estiver vendo ele no canal Feito de Madeira, lá tem o vídeo de todo o processo dessa adaptação que eu fiz de um motor que não era para esse aspirador. Agora tá aqui, tá perfeitamente funcionando. Deu certo. E é isso aí. Então gostou do vídeo? Dá um joinha, inscreve no canal que em breve estarei postando mais vídeos. Falou?